Ai, seu Sérgio. Olha, ele faz se embora. Não vai se embora não, bonitinho. Seu Sérgio, oi. Encambembado, velho, foi se embora com vergonha. Também, o bichinho, os dois não vai arrumar namorada aí, seu Sérgio? O melhor que tem, homem. Ei, vamos virar esse carro velho dele? Vamos, seu Sérgio. Seu Sérgio, eu já tô em oi numa, seu Sérgio. E é? Eu já namoro sem carro e com carro. Ah, seu Sérgio. É direto. Ai. Seu Sérgio, vamos virar, é? Mas não vira porque nós não pode, porque o bicho é pesado. Pausou. Vamos. Eita, seu Sérgio. Vem o carro. Seu Zeninho, esse riscãozinho, foi nós, hein? Foi nós, correndo no tomate. Foi mesmo, você é um piloto vaibeiro. É o prefeito. Bom dia, pessoal. Oi. Bom dia, meu. Bem? Oi, prefeito, tudo bom? Bem? Tudo bom. Tudo bom, seu Zé? Tudo bom. Seu Antônio, tá aqui a chave do seu carro, tá aqui os documentos, tá aqui o recibo. Tá recebido o carro do senhor? Tá, tá tudo recebido. Tá entregue, né? Tá entregue. Pronto, pois muito obrigado e bom sucesso pro senhor, viu? Obrigado também. E até a próxima, se Deus quiser, muito viu? Muito obrigado, que Deus abençoe você. Felicidade pro senhor, viu? Até mais. Olha aí, viu? Aqui agora é carro. Vocês disseram que eu não comprava um carro? Não, não é, é falar através de você, não. Que conversa é carro? Esse carro aí é do prefeito. Você tá enganando em nós. Ah, vai ser de prefeito. Você tá aqui até o documento, sabe e tudo. Cadê o documento? Ah, que o documento você tá pensando que é muito. É brincadeira, é não? Carro, agora é de nós. Esse aqui é de nós mesmo, viu? Que? Seu Sérgio, isso aí é brincando, seu Sérgio. Tem mundo que ia comparar um carro desse. Um carro velho desse que chegou aqui à força, fumaçando. Você falou emprestado o prefeito, seu Zé. Você se combinou, mas o prefeito, pra mostrar esse carro aqui, pra dizer que é seu. Agora, esse aqui é de nós. Agora já tem aqui, toma. Agora tem assino. Agora tem assino. Agora aqui é carro. Mas, esse aqui vai pro 10 desse aí. Mas não é seu. Vocês pegaram meu carrinho, dois irresponsáveis. Cadê a chave? Já tem um monte de arranhão. Foi vocês que arranharam meu carrinho, dois encambembados. Bora, cadê a chave? Ligeiro, Avelo, quem foi que pegou? Não tem chave não, pai. Me dê meu carro, dois irresponsáveis. E saia daí de perto do meu carro. Eu só não vou fazer uma baixa assinada pra tirar vocês daqui, porque eu gosto muito de vocês. Muito bem, pai. Sai daí. Ai, e roubando o carro do... E tem mais, eu só não dou um tiro em vocês porque eu não trouxe meu revólver. Muito bem, pai! Pegou no fragante! Eu não disse! Eu não disse! Agora aqui foi comprado com meu dinheiro e vocês tinham roubando o carro do padre! Cala a boca, seu Antônio! Ah. Deixa o padre sair que você vai ver! Roubando o carro! Seu Zanil! Pera aí, seu Zanil! Seu Zanil! Aí é um ladrão! Ei! Ei, tenha vergonha, rapaz! Atirando pedra no carro! Tenha vergonha, dois ladrões! Ah, você tem com que comprar nada! Dois fuleiros! E deixando o padre de pés! Só uma fuguinha que o padre saiu! Foram, roubaram o carro do pobre, do padrezinho! Parou! Seu Antônio, oi. Antes de nós andar aí o mundo todo, vamos tirar uma selfie aqui nós quatro com o carro aqui, seu Antônio? Uma selfie? Sim, uma selfie. Não, olha agora. Deixa eu ir pra frente. Eu fico em qual canto? Eu fico aí. Na frente, eu fico aonde? Na frente. Aqui. Assim de frente pra cá? É. Sim. Aí, seu Antônio. Seu Antônio, o senhor ficou lindo, seu Ficou, não ficou? Eu toda a vida fui desse jeito. Quando eu nasci, a parteira disse que ia ser o menino mais bonito que tinha. Eu acredito demais. Ela acertou de primeira. Agora vamos, seu Antônio. Vou mandar. Agora. Seu Mané, eu não tô sabendo onde é que eu tô, não. Ah, seu Antônio, eu já ia perguntar ao senhor onde é que eu tô. Após digo que nós estamos aprumados. Eu tô perdido, que eu olho pra um canto e pra outro e tô areado. Seu Antônio, eu acho que é no caminho de Lucrecia. Eu só não sei mesmo dizer certo aonde é. Tem um batido, seu Mané, ué. Um batido ali atrás, vamos seu saber. Vamos saber o que é. Vamos lá saber o que é. Espia aí. Agora assim mesmo, deixa pra baixo.
que você... Seu Antônio, claro que isso é ruim, seu Antônio. Eu não quero conversa, não. Deixa eu trabalhar todos os dois. Claro que isso. Vocês estavam dizendo que eu não tinha com o que comprar carro, não. Tava era mangando. Manda a canada. Deixa! Eu tô não passear mais vocês, seu Mané, seu Antônio. Diga uma coisa, quem foi que chamou vocês pra ir aí, hein? Mas, seu Mané, mas vocês não disseram que nós não viemos também, não. Não foi, seu Antônio? Seu Mané, eu tô doido pra poder andar, seu Mané. Desce pra baixo, seu Mané. Sem conversa e sem nada, deixa todos os dois pra baixo. Desce logo, eu não tô dizendo, seu Zeninho. Seu Antônio, aquele carro era do padre, não era de nós, não. Vocês iam pra baixo, seu Zé. Deixa pra baixo e se quiser, vá andar no carro do padre. Ô, Antônio, como é que vamos acertar o caminho de casa aqui? Eu tô do canto de entrada, seu Antônio. Não importa, não. Quando você chegar em casa, nem mulher você já tá mais. Vá, seu Antônio. Ô, velho, ruim da gota serena. Ah, se quando chegasse em casa, Dona Juliana tivesse ido-se embora. Sofre muito mais. Mas tá bom, já que vocês vieram, tá bom, vamos ficar por aqui. Agora, eu acho até bom que quando você chegar em casa, as mulheres de vocês já têm de se embora. Seu Antônio, quando você chegar, a sua que tem de se embora, quando você chegar em casa. Ah, coisa pra não ter vergonha. Diga, velho. Seu Antônio, nós chegamos no lugar certo, viu? Aqui é a Rede Oeste Supermercado Lucrece S, viu? É o lugar certo pra gente fazer a fila. Pronto. Vamos lá. Vamos deixar o meu amigo. Pode entrar. Vai. Bora, seu Zé. Porra, eu vou botar a máscara, viu, senhor? Pronto, na hora. É a filha. Ali, pessoa, tô em cara de coxê. Oh, aqui. Ele não chama ela assim, não. Eu chamo. E aí, seu Antônio, cara de frouxé? Aí pronto, todo empiriquitado desse jeito. Conversa besteira, meu. Deixa conversar besteira. Eu chamo pelo meu nome, certo? Apelido feio, viu, seu Antônio? Você sabe dizer aonde é que tá o prefeito? Seu Antônio, ele tá lá no bar, o senhor vai pra onde? Eu vou comprar o carro dele. O carro dele? Seu Antônio. Vou comprar o carro dele. Vai ter muito dinheiro pra comprar o carro dele. O senhor vai comprar o carro do prefeito? Aquele carro, seu Antônio. Carro novo que ele comprou faz pouco tempo. Seu Antônio, o senhor não tem dinheiro nem pra comprar uma roupa completa, olha aí a roupa dele. Seu Antônio, por caridade, não vai com isso não, seu Antônio. Sabe uma coisa, eu não quero escutar.